Estamos aqui hoje aqui, ó, no sítio Cabaré Sem Puta. Vem um cara ali cansado ali com uma bolsa cheia de... roubando banana. Não tem puta no cabaré, não encontra banana pra levar. Levar banana pros cabaré. Dar umas putas lá no cabaré da rua. Aqui só tem o nome de cabaré, mas não tem puta. É riado essa porra. Tem um bocado por aí, viu? Roubando banana, menino. Porra, não tem dono? Não tem dono, a gente leva. O coco é seco. 4 horas de relógio aqui andando. Só dentro da mata aqui. 8 quilômetros de percurso. Já estamos todo mundo aqui baqueado. E o rojão é esse.